A gente tá fazendo uma caminhada pro canal, pra apresentar o canal. Canal de caminhada, que dá uma. Aquela menina ali é a Dayane. Tutorial de como fazer caminhada. Essa menina aqui é a Bruna. Tô muito louca. E essa outra menina é quem? É a Laura. Ah, ok. Mentira, é o Gabriel. Essa menina gostosa aqui, ó. Olá, olá pessoal. Aqui é a apresentação do meu canal. Vocês já viram um pouco da minha introdução. Eu andei de patins. Mas então, é aqui. Cara, eu quero chamar alguns amigos aqui, tipo o Gabriel, venha, cara, chega lá pra trás, por favor. Caralho, tô moscando. Esse é o Baconauta, ou Baconauta. Tem que falar alto, senão não vai ouvir. Alto, senão não vai ouvir. Nossa, cara, vou botar o bicho mesmo. Pô, acho que é melhor você chegar perto. Diga alguma coisa, cara. Não sei. É, ele não sabe o que vai dizer. Pão. Respão. Respão. E essa é minha irmã, cara. Chega aqui. Ela tem um... canal, metro, né? Ela tem 1,5 metros. Ela tem um canal que não faz nada e tem mais inscrito do que eu, mano. Realmente. Ué. E ela é anti-copyright. É. Ela é imune a copyright, ela mano. Ela usa Baidu. Ela usa Baidu. Baidu é vida. Baidu e PS Fire. Agora eu quero chamar a minha amiga Dayana. Não, mano, eu tô cagada, velho. E... aqui é pós ano novo. Tá falando muito aqui. Pior que ela tá cagada mesmo, olha. Mentira. Então, fala alguma coisa. Eu não sei o nome do canal dela. Nem eu. Eu tenho um canal pra quem gosta de anime. E... ai, chaburu de mara. Não. Não, eu tenho um canal. Que é de nightcore, e diversão masculina de música de anime ou de qualquer música que as pessoas sugiram. Eu comecei agora e... gente, tem um cachorro! Eu tô te vendo, viu? Eu tô estourando as bolinhas, legal, cara. É aquele cachorro branco. E o nome do meu canal anal é... Bamba Mahiro, nós já personagem. Bamba Mahiro! Ei! Bamba Mahiro. É Bamba Mahiro. E. É um nome esquisito, mas quem gosta de anime é normal. Tô aqui forçada, por favor, me deixa gente, embora. Gente, precisa ir embora, tá começando a chover. É, eu tô aqui forçada, me tira daqui. Eles falaram que não vão liberar minha mãe. Porque aqui o bagulho é louco! Muito obrigado por assistir esse vídeo. Deixe o like no canal dela. No meu também. Tô precisando. AIDS. Eu quero AIDS também. Senpai AIDS. Ele também quer, viu? Sim. Então... e é isso, pessoal. A Bruna tá ali dançando umas danças. Não, ela não tava gravando. Ela tava se isolando nos matos aqui perto. Ai, cara. A Bruna tava fazendo a dança. Assim, não, é porque ela que tava. Sim. Eu não preciso mais falar nada, né? Aqui é rosque, porra. Aqui é fã de Wesley Safadão, tá ligado? Tem que fazer assim. Tem que ser esse negócio. Gosto tchau. Muito de você, Leãozinho. Gente, realmente tá... ai! Ai, velho, ali, cara. Velho, o cachorro tá ali, cara. Vai, vai. Você. Cachorrinho. Ei, vem aqui. Vem cá. Vem aqui, seu animalzinho. Vem aqui. Oi. Vem cá. Vem aqui. Vem cá. Vem. Vem aqui comigo. Vem cá, menininho aqui. Eu provei, tinha um cachorro pra cá atrás de mim. Você não para. Bilada? Olha que ela vai pro meu braço. Nossa! Meu braço tá mole. Meu braço. Olha ali, meu braço. Meu braço tá mole, cara. Que bosta. Olha. Vem. Ela tem 3 metros de perna. 2 centímetros de perna. Tinha alguma coisa me pegando. Era formiga, não tá?
credo! Faz isso de novo. Faça. Faça. Nossa, a bochecha tá muito grande. Faça. Faça, por favor, faça, por favor. Faça, por favor, faça, por favor. Não. Tira o dedo da lente. Falsa. Só uma vezinha. Só uma vez, dá uma vez, pai. Pai. Pão. Vai, anda. Aqui, aqui. Estou olhando você. Pela mãe. Tem, tá surpreso com isso? Olha a cara dela. Ali, aqui, ali. Gente, essa cara é muito estranha, cara. Sim. Olha a cara, Gabriel. Não, vai. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Deixa eu ver a cara. Deixa eu ver essa cara. Ah, deixa. Deixa. Vai. Fala e olha pra mim. Olha pra mim. Olha aqui. Olha aqui. Olha aqui. Ai, que carinha bonita. Cara, é muito estranho. Tá aqui. É, tipo, é meio que assim, ó. Olha isso. Gente. É meio que estranho. Ai, meu Deus. Não. Ficou em bola também. Tem bola no cu. É bola no cu. Ah! Faz aqui de novo. Não, faz. Faz. Por que essa bochecha tá inchada? Não sei. Vou ver essa bochecha da lente também. Para. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Olha o Gabriel. A do Gabriel vai pra dentro. Vem de fora. Ah. Faz de novo. Você menos esperar. Você vai fazer. Ah! Tá, você vai pular. Ah! Gente, você tem muito nariz, cara. Ah. Muita nariz. Mano, quantos inscritos é seu canal? Quantos inscritos? Eu tava pensando. Mais de 12. Mas eu acho que é 14. Eu tenho 6 inscritos só, mano. Sou bem. Vai, Macumba! Você consegue postar a música do System? Não, não, mas... Não, é copyright. É, velho, você é o capeta. Eu tomou um trecho de 2 minutos e tomou copyright. Eu tô com a música inteira. Eu sei, eu vi. Eu tô tentando! Vai chover. Deu. Olha lá o antigo frigorífico. Tá, ele faz a Xena. É. Meu Deus, cara. É a Xena. Eu sou louca, né? Só um pouquinho. De preda. De preda, tá ligado? De preda de esterco. De preda, de construção. Que... Eu tô com medo. Você dá pra você gravar, tá lá? Tem memória? Eu tenho 10 GB de memória. Puta que pariu, eu tenho 1 GB de memória. Luta de cotovelo. Isso aqui é pão? Isso aqui é pão? Ó, tá dando raise. Bombagia faz assim. Boa noite, moço. Como que ela faz? Não, não. Ela fica assim, ó. Que vai ser desentirar do zoom. Mano, seu nariz é da hora. Que? Seu nariz é muito legal. Para. Ah, tá. Tudo isso é feito de uma noite sem dormir direito. Ei! Olha o cabrão na abril, cara. Ele tinha que ter gravado aqui. Fudeu, vou cair. Eita porra. Ai!